Olá, sejam bem-vindos. Hoje nós vamos começar a nossa aula sobre funções polinomiais. Bom, mais precisamente, nós estamos interessados em funções definidas desta forma. Bom, uma função polinomial é uma função P definida de R em R, dada pela expressão que define um polinômio, ou seja, aqui nós temos as variáveis AN, a variável X, né, os coeficientes AN, AN-1, A2, A1, até AN. Esses números A0, A1, até AN, né, são números reais. Na realidade, nós vamos focar a atenção, nesse primeiro momento, em dois casos particulares de funções polinomiais, que seria o caso em que nós temos apenas um termo independente, seja constante, depois o caso que nós temos um termo em x e a constante, né? Ou seja, aqui nós temos uma função que nós chamamos de função afim, ou equação do primeiro grau, e depois, numa parte que nós temos até o termo de ordem 2, né? O expoente de x é igual a 2. Aqui nós temos uma equação chamada equação quadrática, né, que define uma função quadrática ou função do segundo grau. Então, a mais simples, né, seria uma função constante. Né? Então, vamos definir aqui, começar com uma função constante. Uma função constante é uma função f definida dos reais nos reais, dada por f de x igual ao número c, sendo que esse c é um número real. C é um número real que nós fixamos. Então, o que esta função faz? Esta função aqui, a cada valor x deste conjunto, associa sempre o número c, que está aqui no conjunto dos números reais. Esta função aqui, o gráfico, ela tem como domínio, né, o conjunto R, que é o conjunto de partida, e o contradomínio, o conjunto R, que é o conjunto de chegada, e essa daqui é a expressão de definição da função. Nós também podemos nos perguntar qual que seria a imagem da função, né? Então, a imagem dessa função F é o conjunto formado pelos números Y pertencente aos reais, ou seja, Y que estão aqui, tais que y é igual a f de x, sendo que esse x pertence aos reais também. Né? Na verdade, esse x ele deve pertencer aqui ao domínio, que coincide com os reais. Esse conjunto aqui, nós podemos reescrevê-lo, então, da seguinte forma. Como essa função ela sempre associa o número c, a imagem dela será apenas um ponto, né? Definido por esse número c. Então, esse daqui será o único elemento que pertence à imagem dessa função. O gráfico dela é uma reta paralela ao eixo x, né? Então, nós teremos algo assim. Se aqui nós consideramos o eixo x, aqui o eixo y, se c é um valor positivo, nós temos que esta função ela faz o quê? Para cada número x real, ela sempre associa o número c. Então, quando x for 0, ela vai associar esta altura aqui. Quando x for 1, também vai associar este valor aqui. Quando x for 2, o mesmo valor. Então, observe que, independente de qual seja o valor que eu considere aqui no eixo x, ela sempre associa esta altura, né? Então, nesse caso, nós teremos que o gráfico da função será uma reta paralela ao eixo x. Bom, aqui nós temos outra situação também. O caso em que c é um número negativo. Então, se c é menor do que zero, nós teremos o seguinte. Aqui, numa certa posição abaixo do eixo x, nós teremos aqui o valor c e o gráfico será desta forma, paralelo ao eixo x. Então, em geral, uma função contínua, uma função constante, ela tem esse aspecto. Bom, simplesmente para nós fixarmos valores numéricos,
Imagine que C fosse 1.000. Então, nós teríamos assim, a função f de x igual a 1.000, nesse caso C é igual a 1.000, é uma situação como essa, em que C, né, que esse número aqui é um número positivo, né, maior que zero. Então, aqui numa certa altura, imagine que isso daqui corresponda ao valor 1.000, nós teremos que por aqui passará o gráfico desta função. Se nós chamamos isso daqui de y, então aqui, esta expressão aqui, é a reta y igual a 1.000, né? Observe que a função é constante, ela sempre passa por este ponto aqui, que é o ponto de coordenada 0, e nesse caso, c, né? Mas c é igual a 1.000. Certo? Se fosse menos 1.000, então nós teríamos algo assim. Y igual a menos 1.000, né? Isso daqui seria a nossa função f de x. Bom, aí depende, você poderia falar assim, poxa, mas uma função simples como essa, que graça que tem, né? Uma função constante que não muda o valor, realmente ela é bem simples, né? Mas que interpretação que a gente poderia dar para isso daqui? Bom, é uma expressão, né? Y que independente de qual seja o x, né, ao qual ela corresponde, sempre dá o mesmo valor. Então, a gente poderia interpretar, por exemplo, imagine que você, durante um certo período de tempo, você ficou recebendo R$ 1.000 e não teve aumento nenhum durante esse período de tempo. Então você poderia pensar, se você restringe o domínio da função, que no caso está aqui representado nesse eixo, como sendo os valores positivos, ou seja, de x maiores ou iguais a zero, para você poder interpretar como tempo, então essa parte do gráfico aqui poderia ser interpretada como sendo o período em que você ficou sem receber aumento. Então daí o valor do teu salário ficou constante, 1.000. Ou então, uma como essa daqui, em que você tem menos 1.000, você poderia interpretar da mesma forma. Imagine que, num certo intervalo, por exemplo, daqui até aqui, né? Aqui você tem um valor constante nesse intervalo. Você poderia pensar que, nesse período que foi desse intervalo de tempo, né? Desse tempo, do instante inicial até esse instante final, você, por exemplo, pode ter ficado com uma dívida de R$ 1.000, né? E aquela dívida ficou constante enquanto você não pagou ela. Então, você poderia interpretar desta forma, né? Simplesmente para dar um exemplo, né? Para não ficar só aqui, simplesmente o que nós temos aqui, né? E daí eu aproveito também para comentar o seguinte: observe que o domínio dessa função, da maneira como foi definido, ele é os reais. Mas nós podemos restringir esse domínio, igual nos exemplos que eu falei, né? Em alguma situação pode ser que interesse para vocês somente os valores positivos de x, ou talvez os valores negativos, ou talvez uma região aqui no conjunto dos números reais, né? Tudo bem. Essa daqui é a função mais simples. Acredito que não venha ao caso ficar gastando mais tempo com ela. Vamos ver uma outra que também é uma função que tem esse tipo aqui. Na realidade, agora ela só envolve uma constante vezes a variável x. Então, agora nós vamos ver a função denominada função afim. Aliás, antes da função afim, vamos ver a função linear, né? A função linear é um caso particular de função afim, função linear. Então, a função linear, nós definimos ela de maneira parecida com essa daqui. Nós vamos ter uma função f definida dos reais nos reais, em que a expressão de definição da função é f de x igual a x, sendo que esse a, né, é um número pertencente aos reais, né? E vamos supor aqui também que esse a é um número diferente de zero. Observe que se a for igual a zero, aqui fica zero, então nós teríamos f de x igual a zero, então seria uma função constante. Aí nós recairíamos no caso, nesse caso aqui. Então, vamos tirar essa situação aqui que nós já analisamos e vamos ver essa daqui, em que o a é diferente de zero, nós temos essa expressão. Bom, nesse caso aqui, vamos fazer as mesmas perguntas que nós fizemos para essa daqui. Este conjunto, que é o conjunto de partida, ele é o domínio, este é o contradomínio, e a imagem da função, ela será este conjunto aqui, a imagem de f é
é o conjunto dos y pertencente a esse conjunto, conjunto dos números reais, tais que y é igual a f de x, quando x percorre o domínio da função, que também é os reais. Para a gente observar quem é esse domínio de maneira explícita, né? Porque aqui ficou simplesmente uma notação simbólica, aqui não é possível ver de maneira clara quem é esse conjunto. Então vamos tentar explicitar esse conjunto. Então, a imagem são os elementos que estão nesse conjunto aqui, que estão associados a algum elemento desse conjunto de partida. Então, nesse caso aqui, eu vou tentar determinar os valores y que estão aqui em R, tais que obedeçam a essa condição, y seja igual a f de x. Acontece que dizer que y é igual a f de x é equivalente a dizer que y é igual a ax, porque f de x é ax. Então, só substituir aqui. Então, vamos dar continuidade desse lado aqui. Então, reescrevendo essa expressão, y igual a ax, será que existe algum x que está nesse conjunto, tal que quando eu calcule f de x resulte nesse y? Bom, para que isso ocorra, eu preciso que y seja igual a x. Isso vai acontecer se e somente se, como esse a é diferente de zero, nós podemos dividir a equação, ambos os lados da igualdade por a, e nós vamos ter que x é igual a y sobre a. Então, quer dizer que se eu escolher x como y sobre a e calcular f deste valor de x, eu devo obter o y. Se eu conseguir fazer isso significa que todo o y real desse conjunto, eu tenho um x aqui que é dado por aquela expressão que é elevado nesse y. Então, quer dizer que qualquer número real vai pertencer à imagem. Então, veja só. Se eu calculo f para este x aqui, ó, f desse valor seria y, f de y sobre a. A função f, como que ela foi definida? Ela pega essa variável x e multiplica pelo a. Nesse caso, eu estou fazendo x como sendo isso daqui. Então, essa função vai pegar o y sobre a e multiplicar por a. Se eu simplifico a com a, eu vou obter y. Então, observe que f deste valor, que é um número real, resultou no y, independente de qual seja esse y é um número real. Então, quer dizer, né, portanto, nós podemos concluir, então, que a imagem da função f, que é este conjunto, é formado por todo o y real. Então, isso aqui é formado pelos... É o próprio conjunto dos números reais. Certo? Tudo bem. Bom, vamos ver como que seria o gráfico dessa função. Bom, primeiro já dá para fazer algumas observações. Observe que como a expressão é essa daqui, f de x igual a x, se eu atribuir o valor zero para x, quando eu fizer a vezes zero, vai ser zero. Então, nós vamos ter que o gráfico da função vai passar pelo ponto 0, 0, que é a origem, é este ponto aqui. Né? Então, eu sei que o gráfico passa por esse ponto simplesmente fazendo isso daqui. Se o x é igual a zero, isso implica que f de zero vai ser o quê? A vezes zero, que é igual a zero. Então, veja, para x igual a zero, y é igual a zero. Né? Lembrando que y corresponde a esse valor aqui. Né? Então, nós temos esse ponto, que é o zero, zero. Agora, vamos imaginar um outro ponto, né, dado por essa fórmula aqui, por essa expressão. Se eu considerar um x, né, eu utilizei uma letra diferente aqui para representar o nome do eixo aqui, né, x, e aqui para representar um valor sobre esse eixo. Tá? O valor da expressão f de x, né, se esse daqui é um ponto que pertence ao gráfico da função, esta altura aqui corresponde ao
ao valor f de x. Né? Então, se esse é um ponto da função, isso aqui corresponde a f de x. Mas f de x é igual a ax, né? Porque veja só, a definição da função, f de x é igual a ax. Se eu considerar esse triângulo aqui, deixa eu desenhar um triângulo aqui, eu posso considerar o número alfa, né, correspondente a este ângulo, né, e daí eu posso falar sobre a tangente desse ângulo aqui. Eu tenho que a tangente de alfa, né, considerando esse triângulo retângulo aqui, né, aqui só para indicar aqui que 90 graus, vai ser cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Então, a tangente vai ser ax dividido por x. Como eu tenho x aqui, posso simplificar, resta apenas o a. O que que isso está dizendo? Isso está dizendo que, independente de qual seja o x, o valor da tangente será sempre a. Então, quer dizer que se eu considerasse um x que não estivesse nessa posição, mas que estivesse, por exemplo, aqui, se eu desenhasse, se eu fosse determinar o valor correspondente, né, de f de x correspondente a esse valor aqui, se ele fosse um ponto aqui para cima, ou seja, para cima dessa posição daqui da reta, o que que aconteceria? Ó, aqui nós teríamos um ângulo maior do que alfa. Então, o valor da tangente daria diferente, não daria aquele a. Se, por outro lado, nós tivéssemos um ângulo, um ponto nessa posição, nós teríamos aqui, ó, esse outro triângulo, e aqui um ângulo menor do que alfa. E o valor da tangente, novamente, não seria a. A única maneira de que, independente do x, o ângulo seja sempre a, é se esse ponto ficar aqui, ó, em cima desse segmento de reta que eu desenhei, ou seja, alinhado com os dois pontos iniciais. Então, a conclusão que eu tirei disso daqui é que alfa é constante, ou seja, independente do valor de x, né, esse ângulo aqui tem que ser sempre o mesmo. Então, para que eu mantenha o ângulo sempre o mesmo, os pontos têm que estar todos alinhados, os pontos da função. Isso significa que o gráfico da função, então, será uma reta que passa pela origem. Então, esse daqui é o gráfico característico de uma função com este formato, f de x igual a x, que nós denominamos aqui de uma função linear. Outra coisa que dá para nós observarmos aqui é isso. Aqui nós temos os valores de x, né, os valores de x positivo. Este a, da maneira como eu desenhei, né, para que esse número fique aqui, esse ponto fique aqui para cima, esse produto aqui tem que ser positivo. Então, implicitamente, eu acabei assumindo, nesse caso, que o a é maior do que zero. Nessa situação, o que aconteceu? Eu obtive uma reta crescente. Ou seja, à medida que eu avanço com os valores de x, né, os valores de y também aumentam. Então, temos aqui uma reta crescente. Se, por outro lado, esse número a não fosse positivo, fosse negativo, nós teríamos isso daqui, ó. Então, isso daqui seria a menor do que zero. Pegando um ponto aqui sobre o gráfico, essa distância aqui, né, nesse caso, multiplicado por um sinal negativo, que estaria aqui para baixo, né, que corresponde exatamente ao ax, né? Então, o que nós teríamos? Aqui nós teríamos uma reta crescente, né, e nesse caso aqui, uma reta decrescente. Então, veja só, outra coisa que dá para a gente observar também é o seguinte: se essa altura aqui corresponde a x, se o valor de a for maior do que um valor pré-estabelecido, imagine que esse a seja maior, o que que vai acontecer? Essa altura aqui vai aumentar. Se essa altura aumenta, essa reta vai ficar um pouco mais inclinada. Então, o que dá para nós observarmos é que, à medida que esse a aumenta, essa reta fica mais inclinada. E se o a diminui, essa reta abaixa um pouco. Tá? Vamos considerar um exemplo numérico aqui. Vamos supor que eu tenha algo como f de x igual a 2x. Então, o que nós observamos aqui é simplesmente uma reta
crescente. Bom, uma vez que a gente já sabe que ela é uma reta, dois pontos determinam uma reta. Então, daí agora já dá para utilizar essa, montar uma tabelinha aqui com dois pontos, só para ter uma ideia, embora a gente já saiba como que é o comportamento da função. Aqui vamos por x e aqui os valores de y serão dados por f de x, né? F de x igual a 2x. Nesse caso aqui, nós teremos que quando x é igual a zero, já saberíamos que x é igual a zero, que 2 vezes zero, zero. Por outro lado, se x é 1, quando aqui for 1, 2 vezes 1, 2. Então, esta função vai passar aqui pelo ponto 0, 0 e pelo ponto de coordenadas 1, 2. Então, se aqui está a posição 1, considerando aqui uma mesma escala, aqui nós teríamos 1, 2. E daí aqui nós vamos ter um segundo ponto por onde a reta passa. Bom, tendo esses dois pontos, daí é só ligar os dois pontos e nós já temos a reta. Bom, essa daqui a função é bem simples, não vou ficar gastando tempo com isso daqui. Mas de repente, funções como essa daqui, elas aparecem em diversos contextos, né? Um contexto, sempre que você tem que uma grandeza é proporcional à outra, você tem uma expressão como essa daqui. Por exemplo, imagine que este x representasse a quantidade de tecido. Imagina que você foi numa loja, né? Vamos fazer um desenho aqui. Imagina que você tem aqui um rolo de tecido, né? Faz de conta que você tem uma mesa, aqui está o rolo de tecido em cima da mesa. E aqui nós temos um pedaço do tecido que foi desenrolado. Imagine que aqui tenha um metro, e que esta loja ela cobre R$ 30 o metro. Então, se for R$ 30, eu vou escrever aqui R$ 30. R$ 30 o metro. A nossa função seria f de x igual a 30 vezes x. Então, se x representa a quantidade em metros, imagine que se x fosse 1 vezes 30, você pagaria esse f de x, você poderia interpretar como sendo o preço que você vai pagar pelo tecido. Se x é 1, 30 vezes 1, R$ 30. Se x é 2, 2 metros de tecido, então R$ 60. Se x fosse meio metro de tecido, então você vai pagar R$ 15, né? Então poderíamos ter um exemplo bem simplesinho como esse daí, né? Observe que aqui no caso deveria ser reais por metro, né? Reais por metro, só para ficar consistente ali as unidades, né? Para que quando eu faço aquela conta ali, realmente o resultado dê em reais. Tudo bem, então essa daqui seria a função linear. Outras duas características importantes dessa função, que na realidade é até o que caracteriza uma função linear, é isso daqui. Se nós calcularmos f de dois valores, x1, x2, o que que acontece? Bom, pela expressão da função, o que eu faço é substituir isso daqui no lugar do x e multiplicar por a, né? Então nós teríamos isso aqui, ó. Aplicando a propriedade distributiva, ou seja, multiplicando a vezes x1 e a vezes x2, nós vamos obter a x1 mais a x2. Observe que a vezes x1 é exatamente f de x1 e a vezes x2 é exatamente f de x2. Então esta função aqui é essa expressão f de x1 mais x2, que corresponde a isso daqui, vai ser f de x1 mais f de x2. E se nós tivéssemos isso daqui, ó, f aplicada em um número vezes x, nós vamos ter, pela definição, a função pega o argumento que está aqui e multiplica por a. Então nós vamos ter a vezes bx, simplesmente arrumando os termos aqui, nós vamos ter b vezes ax, mas ax corresponde ao valor de f em x. Então isso daqui será b vezes f de x. Olha só que interessante, o que que essa função faz? Uma soma, ela transforma em uma soma, né? Ou seja, f de x1 mais x2 é a mesma coisa que você calcular f de x1 mais f de x2. E se você tem aqui uma multiplicação, f de b vezes x é a mesma coisa que fazer b
vezes f de x. Observe que esse tipo de propriedade não é toda função que obedece a isto, né? Então, observe que ela preserva tanto a soma quanto a multiplicação, né? Se você pegar, por exemplo, uma função quadrática do tipo f de x igual a x ao quadrado, facilmente você observa que ela não obedece isso daqui, certo? Então, vamos ver agora a função afim. Função afim. Bom, a função afim, ela generaliza esses dois casos que nós vimos, né? A função afim é uma função f definida de R em R, que a cada x vai associar a x mais b. Então, nós vamos ter aqui f de x tem uma forma a x mais b, em que este a nós estamos supondo diferente de zero, né? E b é um número real, né? Um número real fixado. Nesse caso aqui, o que muda? Bom, se vocês notarem, ele é muito semelhante, se eu fizesse aqui x igual a zero, olha só, eu recairia lá no primeiro caso de uma função constante, né? Só que nesse caso eu estou considerando que o a é diferente de zero, porque na realidade quando isso daqui é zero, o b constante eu já analisei na primeira situação. Se eu não tivesse aqui o b, eu teria ax, eu recairia na situação anterior. Então dá para observar que essa daqui generaliza os dois casos anteriores. Bom, como que fica então? Primeiro, domínio também aos reais, contradomínio aos reais, né? Em alguma outra situação, em alguma outra aplicação, talvez o domínio poderia ser diferente, e até o contradomínio também. Mas a expressão da função ela seria essa daqui, né? Com esse formato aqui. Nesse caso aqui, o que nós temos? A imagem, né? Já que nós discutimos sobre a imagem naquele caso, vamos ver como que fica a imagem desta função, né? Só recordando, voltando aqui rapidamente, né? Nós tínhamos visto que a imagem era o conjunto dos números reais. Vamos recapitular graficamente aqui o que seria a imagem, né? A imagem corresponde aos valores de y que possuem valores de x associados. Então, observe que nós tínhamos dito que nesse caso a imagem era todo o conjunto dos números reais. Então, eles estão representados aqui. Se eu pego um número real aqui, ó, y, como eu tinha escrito aquela vez, né? Observe que a esse y tem um x aqui associado. Um x aqui, ó, ele é elevado nesse y. E para todo y que está aqui, ele tem um x que é elevado nele. Por isso que a imagem deu todo o conjunto dos números reais. Se eu quisesse determinar a imagem só de um pequeno conjunto, por exemplo aqui, imagina que eu pego um intervalinho como esse daqui, ó. Esse intervalinho, né? Imagina que aqui eu tenho um valor x1 e aqui um valor x2. Esse intervalinho aqui que vai de x1 até x2. A imagem apenas desse pequeno intervalinho, para determinar ela, basta vir até aqui o gráfico da função. A este valor eu tenho um valor aqui associado, né, nesse eixo. E a este outro aqui, eu também tenho um valor, né, associado nessa posição. Então veja, aqui esse x2 eu vou ter aqui um y2 e aqui eu vou ter um y1. Então este pequeno intervalinho aqui, ó, né, é a imagem desse daqui. Então se isso daqui representa um intervalinho fechado x1, x2, a imagem desse pequeno intervalinho é esses valores aqui, ó, corresponde a esses valores aqui, ó. Y1 até Y2. Então está aí. Tudo bem. Então, mas voltando aqui, né? Ali foi só para ter uma ideia visual da imagem que no primeiro momento nós tínhamos esquecido de comentar. Nesse caso aqui, vamos determinar a imagem. A imagem de F vai ser o conjunto formado pelos Y que estão aqui, ou seja, Y pertencente aos reais, tais que Y é dado pela expressão de f, y igual a f de x, ou seja, a x mais b, sendo que esse x é um elemento daqui. Então, x pertence aos reais. Bom, da mesma maneira, se nós procurarmos os y que têm esse formato, que são os que me interessam desse conjunto, para determinar a imagem, nós vamos ter que y vai ser igual a ax mais b, se e somente se, podemos resolver aqui esta equação para determinar o x da seguinte forma. Subtraímos b em ambos os lados. Desse lado aqui nós ficaremos com y menos b. Desse outro, se eu subtraio b, desaparece essa parte, vou ficar apenas com ax. E
Daqui, se eu divido ambos os lados por A, eu vou obter que o x vai ser igual, deixa eu escrever o x do outro lado só para não causar nenhuma confusão, y menos b sobre A vai ser igual ao x. Então, isso significa que se eu pegar um x com este formato, quando eu calcular f deste valor, resulta no y. E este y é um número real, né, arbitrário que foi fixado. E esse x aqui, um x com esse formato, também é um número real. Então, quer dizer que para todo número real y, eu consigo encontrar um x aqui que é elevado nesse y. Então, da mesma maneira, a imagem dessa função aqui será o conjunto dos números reais. Então, apenas para finalizar essa parte aqui, né, então a imagem de f vai ser igual ao conjunto dos números reais. Aqui, de repente, eu poderia fazer um exemplinho também, mas acho que não vem ao caso, que dá simplesmente para comentar. Né? Pensando no caso anterior, que foi o exemplo lá do tecido, se eu tivesse apenas essa parte aqui, eu poderia interpretar este x como sendo o quanto de tecido eu comprei e esse A como sendo o quanto eu paguei por metro de tecido. Então, fazendo essa multiplicação, eu tinha o preço que eu gastei com o tecido que eu comprei. Nesse caso, eu estou somando uma quantidade constante B. Eu poderia dar uma interpretação para esse B, por exemplo, como se fosse uma taxa fixa, um valor, na verdade um valor fixo, que você pagaria, talvez por uma embalagem que você fosse utilizar esse produto. Não, ou melhor, vamos pensar o seguinte, imagine que o vendedor vai na sua casa, tá? Levar o produto para você, o tecido. O que que acontece? Bom, ele vai ter um gasto, né, com esse deslocamento. Então, independente de você comprar ou não o tecido, ele vai cobrar pelo menos uma taxa dele ter ido até você. Então, quer dizer que se x é zero, que é você não comprou tecido, metro de tecido, você vai pagar pelo menos o valor B. Então, esse valor B seria um valor inicial que você vai pagar independente de você comprar tecido ou não. Se você compra, então você vai ter esse valor aqui, que é uma taxa fixa, um valor fixo, mais o quanto que você pagou em tecido, certo? Tudo bem, então aqui nós temos, de função afim, eu acho que por enquanto está bom, né? Não vem ao caso a gente ficar se estendendo muito, porque esse daqui, funções afim e funções quadráticas, acho que funções quadráticas que talvez careçam mais de exemplos, mas essa função afim é muito simples, né? É muito trabalhada, né, no ensino médio. Bom, então vamos começar a falar agora, então, de funções quadráticas. Bom, uma função quadrática, né, aqui, ou uma função do segundo grau, é um caso particular daquela primeira expressão que eu escrevi, mas em que agora você tem até um termo de ordem 2, ou seja, o expoente lá do x é 2. Então, nesse caso, nós temos funções da forma que nós vamos chamar de f, definidas de r em r, tal que a cada número x associa o valor ax ao quadrado mais bx mais c. A, B e C são números reais e aqui em particular nós temos que o número A é diferente de zero. Eu vou focar a atenção aqui, na realidade, em apenas um tópico relacionado à função exponencial, que é falar sobre as raízes da função. Tá? Teria mais coisas para se falar, mas por uma questão de tempo e também o que interessa aqui pelo que eu pretendo expor, eu vou falar mais sobre as raízes da equação e direcionando a ideia de resolução, de determinação das raízes por um método chamado de completamento de quadrados, né, que é basicamente a ideia que a gente utiliza para deduzir a fórmula quadrática, né, que é a conhecida fórmula de Bhaskara, né, que na realidade não é de Bhaskara. No material da disciplina de vocês eu passei um videozinho que conta bem essa história, né, de Bhaskara, né, na realidade a fórmula de Bhaskara não é de Bhaskara, né. Então, aqui eu vou chamar de fórmula quadrática. Então, nós vamos ver como que nós chegamos até ela utilizando o completamento de quadrados. Só que eu vou utilizar como motivação um probleminha, né? Então, nós temos isso daqui. Então, suponha que uma pequena fábrica de camisetas tem um faturamento mensal de R$8.000 com a venda de 200 camisetas a R$40 a unidade. Observe que se eu faço aqui 40 vezes esses 200, vai dar aqui os 8 mil. Mas daí qual que é a pergunta, né? Então, se eu tenho isso daqui, suponha que ela andou fazendo uma pesquisa
e observou que a cada real de desconto que ela dá, vende 10 camisetas a mais. Então, quer dizer, se ela der um real de desconto, vai vender 10 camisetas a mais. É, então vamos por isso daí, né? Se a cada real, né? Se a cada um real de desconto, ela vende 10 camisetas a mais. A pergunta é essa: qual o maior faturamento? Pronto, então tá aí. Deu um real de desconto, vendeu 10 a mais. Então parece que é interessante eu dar descontos para vender mais e daí ter um faturamento maior. A questão é, qual seria o maior faturamento? Observe que esse faturamento, esse desconto, eu não vou poder dar desconto à torta e direito, porque se de repente se eu dou desconto um real, vai chegar um momento que eu vou dar os 40 reais de desconto e eu não estou ganhando nada, né? Então quer dizer que existe aí um valor ali que vai limitar o quanto de desconto que eu posso dar. Bom, então vamos pensar o seguinte. Vamos tentar modelar esse problema utilizando o que nós temos. Vamos determinar uma função f de x que vai representar esse faturamento, né? Faturamento em função de x, x é a quantidade de camisetas vendidas. Então, nesse caso, nós vamos ter isso daqui, ó. F de x, se eu não vendesse nada, eu teria aqui, ó, 200 vezes 40, aqui os 200 vezes 40 daria lá os 8 mil. Esse seria o faturamento se eu não dependesse do x. Mas o que eu estou supondo? Que se eu der um desconto de uma unidade, eu vou vender 10 unidades a mais. Então, dando um desconto aqui de x unidades, o que vai acontecer aqui? Eu vou vender 10x. Opa. Ó, observem que aqui o que eu tenho? Ó, se x é zero, vou ficar apenas com 200 vezes 40, que vai dar o faturamento de 8 mil. Se x for 1, ou seja, deu um desconto de 1 real, olha só, era 40, eu tirei 1 real, então isso aqui passou a ser 39, mas em vez de eu vender 200, eu vou vender 10 vezes 1, que vai dar mais 10. Então vou vender aqui 210. Se x for 2, então eu estou dando um desconto de 2 reais, o preço que eu vou vender vai ser 38, e o faturamento vai ser 38 vezes 200, mais aqui vezes 2 vai dar 20, então eu vou vender 220. Né? Então, aqui eu encontrei uma expressão de uma função que depende da variável x. Eu vou analisar essa expressão para tentar achar qual é o maior valor que essa função assume. Já que os valores dela representam o faturamento, o maior valor que essa função assumir vai ser o maior faturamento. Bom, para resolver o problema não teria necessidade de fazer o desenvolvimento que eu vou fazer. Mas eu vou desenvolver isso daqui só por causa de algo que eu vou querer comentar depois. Então, eu vou precisar desse desenvolvimento. Vamos pensar o seguinte. Aqui eu tenho esses dois termos aqui, né? Esses dois fatores. Se eu multiplicar aqui 200 por esse daqui, nós vamos ter os 8 mil, né? Aplicando aqui a propriedade distributiva. 8 mil, 200 vezes x, vamos ter menos 200x. 10x vezes 40, nós vamos ter aqui 400x. E 10x vezes menos x, nós vamos ficar com menos 10x ao quadrado, né? X vezes x aqui, x ao quadrado. Bom, aqui nós vamos ter, só arrumando os termos, menos 10x, menos 10x ao quadrado, 400x menos 200x, vamos ter mais 200x. E mais esses 8 mil aqui. Mais esses 8 mil. Bom, o que dá para perceber então? Deixa eu completar aqui, só para não ficar esses iguais perdidos. Que f de x ela tem esta expressão. Se vocês notarem, qual que é o formato disso daqui? Olha, é um número vezes x e um número vezes x ao quadrado. É o formato de uma função quadrática, que é a que nós estamos estudando agora. Ela tem uma forma do tipo ax, ax ao quadrado mais bx mais c. Este seria o a
Este seria o B e esse daqui seria o C. Tudo bem. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou procurar aqui quais os valores que faz com que isso daqui seja zero. Né? Então, veja, se f de x representa o faturamento, eu vou perguntar, poxa, será que teria algum momento que não teria faturamento nenhum? Ou seja, f de x é igual a zero? Então, eu tenho que, aqui então, f de x é igual a zero, se e somente se essa expressão aqui for zero, menos 10x ao quadrado mais 200x mais 8.000 igual a zero, tá? Então, o que acontece? Bom, primeiro, aqui cabe uma definição, né? O que, que seria o número x que faz com que f de x seja zero, ele recebe um nome especial. Ele é chamado de raiz, né? Raiz da função ou zeros da função, né? Então, aqui, os valores de x dx tais que f de x é igual a zero são chamados de raízes da função, né? Ou zeros da função. Observe que essa definição ela cabe não só para essa função quadrática, mas para uma função de maneira geral, né? Os valores de x, tais que f de x é igual a zero, são chamados de raízes da função, né? Para esse caso aqui, f de x igual a zero significa os valores que você não tem faturamento nenhum, né? Então, será que teria um número de unidades que eu venderia que não teria faturamento nenhum? Bom, até se a gente pensar um pouquinho, a gente já percebe que tem, né? Mas, vamos fazer as contas aqui. X é igual a zero, se e somente se isto daqui é igual a zero. O que, que isso mostra? Bom, isso daqui é uma equação que nós chamamos de equação do segundo grau, né? Ou equação quadrática. As raízes desta equação aqui, as soluções dessa equação, ou seja, os valores de x que fazem com que essa igualdade seja válida, seja verdadeira, são as raízes aqui de f. Então, o que me interessa saber é quando, para qual valor de x, que isso daqui vai ser zero. Então, eu vou trabalhar com esta expressão e tentar encontrar o valor de x que faz com que isso seja zero. Bom, como é uma função quadrática, na verdade, a gente poderia aplicar aqui a conhecida como forma de Bhaskara, né? A forma quadrática. Mas eu não quero aplicar a fórmula, porque na realidade eu quero dar um enfoque ao procedimento que você utiliza para chegar na equação, né? Que é o completamento de quadrados, né? O que eu quero mostrar com isso é que, na realidade, você não precisa necessariamente utilizar a fórmula, né? O que acontece? A gente observa quando estamos dando aula para os alunos que eles ficam muito presos às fórmulas e às vezes eles deixam de lado as ideias. Então é interessante a gente ver o procedimento que nós utilizamos para chegar na fórmula, talvez para ele ver que não há necessidade, né? Daria até para ele fazer sem a fórmula. Bom, vamos pegar aqui essa expressão então. Menos 10x ao quadrado mais 200x mais 8.000. Eu quero que isso seja zero, né? Bom, o que, que eu vou fazer? Se vocês notarem, este termo aqui, ó, eu posso dividir toda essa equação aqui por menos 10, né? Porque ó, aqui é tudo múltiplo de 10, esses números. Então, se eu divido toda a equação por menos 10, o que, que vai acontecer? Isso daqui dividido por menos 10 vai ficar simplesmente x ao quadrado, porque daí simplificou menos 10 com menos 10. Esse daqui por menos 10 vai ficar menos 20x. E esse daqui dividido por menos 10 vai ficar menos 800. Isto. E zero dividido por menos 10 vai ficar zero. Então tá ali. Isto é igual a zero, somente se isso daqui também for igual a zero. Esta expressão aqui, ela faz lembrar algo, né? Ela faz lembrar o quê? Bom, vamos pensar o seguinte. Eu vou escrever uma expressão aqui, mas depois eu já vou apagar, que é só para relembrar. Se nós tivéssemos isso daqui, ó, x menos 10x, não, 10, x menos 10, né, onde esse menos 10 aqui é o quê? É esse valor dividido por 2, né? Eu elevasse isso ao quadrado, bom, isso daqui é um quadrado perfeito, né? Isso aqui é um aqui nós temos, podemos desenvolver isso daqui
Pela seguinte expressão, x ao quadrado menos 2 vezes o primeiro termo vezes o segundo, menos 20x, mais o quadrado desse termo, mais 100. Tá? Bom, eu estou assumindo que já sabemos fazer esse desenvolvimento aqui, mas se não soubesse, seria só fazer x menos 10 vezes x menos 10 e aplicar a propriedade distributiva. Né? Mas isso aqui é extremamente básico, né? Na verdade, lá para os alunos, talvez eles poderiam lembrar, né? Mas eu acredito para vocês, daqui está tranquilo. Então, nesse caso, o que que acontece? Essa expressão que aparece aqui, ó, x ao quadrado menos 20x, ó, é exatamente esse pedaço aqui, ó. Então, se eu tivesse mais esse valor 100, eu teria essa expressão aqui, ó, porque tudo isso daqui com mais o 100 dá esse quadrado perfeito, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou completar quadrados, ou seja, eu vou pegar esse termo aqui e vou completar o 100 que está faltando, para ele ficar, virar essa expressão aqui, ó. Então, apagando aqui, que isso aqui era só para recordar, o que que eu vou fazer? Eu tenho essa expressão aqui. Faltava o 100. Eu vou pôr o 100 aqui. Mais 100. Aí, menos esse 800 que está aqui, eu só repeti. Só tem um detalhe. Se eu acrescento 100 do lado de cá, para essa igualdade continuar valendo, eu vou ter que acrescentar 100 do outro lado também. Senão, pensando nessa igualdade aqui como se fosse uma balança, se eu coloquei mais peso do lado de cá, vai ficar desequilibrado, né? Para manter o equilíbrio, tem que pôr 100 do lado de cá e 100 do lado de lá, né? Então nós temos aqui que isso daqui agora virou x menos 10 ao quadrado. Esse 800 eu posso somar 800 em ambos os lados para desaparecer esse 800 daqui. E daí aqui vou ficar 100 mais 800, aqui vai ficar 900. 900. E daí, para determinar qual que é o valor de x, o que que eu vou fazer? Eu vou extrair a raiz quadrada de ambos os lados para tirar esse 2 daqui, né? Então, se eu extrair a raiz quadrada em ambos os lados daquela igualdade, nós vamos ter isso daqui, ó, x menos 10. Na realidade, se eu extrair a raiz quadrada disso daqui, isso daqui vai ser módulo de x. Módulo. Né, na realidade, módulo de x menos 10. Do outro lado, nós vamos ter a raiz quadrada de 900, ou seja, mais ou menos. Aliás, mais ou menos não, raiz quadrada de 900. Raiz quadrada de 900. Como aqui eu tenho um módulo, o que que significa isso? Significa que a expressão que está aqui pode ser positiva ou negativa. Então, eu vou ter aqui x menos 10. Se isso pode ser positivo ou negativo, então quer dizer que esse valor aqui vai ser mais ou menos o valor dessa raiz, que é 30. E daí eu tenho duas possibilidades. Eu tenho aqui, ó, x vai ser igual a menos 10, considero do outro lado como mais 10, mais 10 mais ou menos 30. Eu vou ter duas raízes. Uma raiz que eu vou chamar de x1, que vai ser o 10 menos 30, que é igual a menos 20. E outra raiz que eu vou chamar de x2, que vai ser o 10 mais 30, que é igual a 40. Então isso significa que para x1, né, para x igual a x1, sendo esse x1 igual a menos 20, aquela expressão vai zerar. Para x igual a x2, que é igual a 40, aquela expressão também vai zerar. Observe que, na realidade, eu não precisaria ter feito esse desenvolvimento para chegar nesses dois valores aqui. Eu poderia ter pensado direto aqui em cima, né? Ó. Porque essa expressão que eu tenho aqui, ó, ela é exatamente essa daqui, né? Então, se essa daqui é zero, quando x é 40 ou quando x é igual a menos 20, então essa daqui também vai ser, porque é a mesma expressão. Note que aqui eu tenho um produto, ó, essa parcela vezes essa. Se uma dessas duas aqui se anular, a expressão toda se anula. Observe que aqui eu tenho, ó, 40 menos x. Dá para observar só olhando aqui que se o x for 40, eu vou ter 40 menos 40, vai zerar essa parte, isso aqui vai dar zero. Então, quer dizer, eu já saberia só olhando aqui, já saberia que uma raiz é 40. E aqui também, se x for igual a menos 20, eu teria 10 vezes menos 20, menos 200, com mais 200 vai zerar também. Então só daqui eu já poderia ter achado as raízes. Eu fiz esse trabalho adicional foi simplesmente para mostrar essa técnica, tá? Que o que que acontece? Ela se torna útil se, por exemplo, eu tivesse nesse estágio aqui. Imagine que eu não tivesse modelado o problema e obtido isso daqui. Suponha que eu conhecesse apenas esse formato aqui, né? Então, daí seria interessante eu fazer esse desenvolvimento para chegar na solução. Bom, vamos pensar nisso graficamente. O que que nós temos?
Eu estou focando a atenção na questão do método de completamento de quadrados. Eu estou supondo que, na realidade, aqui já foi discutido um pouco mais sobre a equação quadrática e já sabemos o seguinte, que quando o termo A, que é o coeficiente que aparece do x ao quadrado, é positivo, então eu tenho o gráfico disso vai ser uma parábola com concavidade voltada para cima, e quando o A é negativo, vai ser uma parábola com concavidade voltada para baixo. Então, eu estou assumindo que esse conhecimento, que isso é conhecido, né? Fazendo o gráfico, então, o que nós teríamos? Bom, vou marcar aqui aquelas duas posições em que a função se anula. E daí nós temos aqui, ó, suponha que aqui seja, corresponda a 10 unidades, então 10, 20, 30, 40. Então, nessa posição aqui, ó, a função se anula. Menos 20, menos 10, menos 20. Então, menos 20 está nessa posição aqui. Se o gráfico, né, como nós sabemos que o gráfico corresponde a uma parábola, ele terá o seguinte aspecto. Ele será uma coisa assim. Eu só vou desenhar pontilhado, porque na realidade este problema aqui, nesse problema eu não vou considerar como domínio todos reais, como foi na definição, né? Nesse caso aqui, o que que acontece? Olha só. Ele corresponde ao vértice da função. O vértice da função. O valor que corresponde a ele aqui, o valor de x que corresponde a ele, né, normalmente a gente denota por x vértice, ele coincide exatamente com a posição central, né, entre esses dois valores aqui, ó. Então, observe que daqui até lá, ó, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, esse é o ponto do meio, né? Então, aqui corresponde exatamente a 10, né, porque ó, 10, 20, 30, 40. Esse valor aqui, que é o x vértice, ele é exatamente 10. E é nesse valor aqui de x que nós vamos ter o valor máximo, que é esse daqui, ó. Então, se vocês substituírem na expressão de f, x por 10, o valor que nós vamos ter aqui vai ser 9.000. Né? Eu já não estou com a expressão da função aqui, mas substituindo lá, aqui vai dar 9.000. Significa que esse daqui é o valor mais alto que a função vai assumir. Observe que quando aqui é x é igual a zero, nós vamos ter esse ponto aqui, ó. Este ponto ele corresponde exatamente aqui, ó, a 8.000. Note que se x é zero, ó, desaparece essa parte aqui, ó, e só fica o 8.000. Então corresponde exatamente a essa altura aqui, ó, 8.000. Bom, o que que nós podemos vender? Nós podemos não vender nada, x igual a zero, e, aliás, nada desse x está representando um desconto, né? Então nós podemos dar o desconto, não dar desconto nenhum, que seria x igual a zero, e no máximo dar um desconto até 40, né? Porque chegou de 40, lá você já deu o produto inteiro, né? Não tem como dar mais desconto que isso. Então o domínio da função, que é o conjunto de partida que você vai admitir, vai ser só esse daqui, ó, só esse intervalo. Não vai ser todos os reais. Então quer dizer que da parábola o que vai me interessar é só essa parte aqui do gráfico, ó. Só essa parte aqui, ó. É só essa parte que está descrevendo o meu problema. Note que se então eu pegar aqui um desconto de R$ 1, mais ou menos, imagine que seja nessa posição, o valor do faturamento vai ser, eu venho até aqui em cima, passo para cá, essa altura aqui corresponde ao faturamento. Se eu pego aqui, essa altura aqui corresponde ao faturamento. Quando chega um desconto de R$ 10, eu consegui o maior faturamento, que é 9.000. Passou desses R$ 10, olha só, a função começou a decrescer. Então, quer dizer, você começou a ter prejuízo com esses descontos. Então, já não convém mais. Até que chegar ao extremo aqui de você dar o produto todo, então você não vai ganhar nada, né? Bom, esse problema aqui era simplesmente como uma motivação para a gente falar sobre o método completamento de quadrados. Bom, eu acho que eu vou parar por aqui. Na verdade, eu gostaria de falar mais alguma coisa, mas eu vou parar daqui só para não ficar muito extenso, né? No livro da disciplina, né, e também no e-book, tem mais algumas recomendações de estudo para vocês. Eu sugiro que vocês vejam atentamente o material, né? Agradeço por estar assistindo esse vídeo e até a próxima.